Fala, rapaziada, beleza? JV por cá hoje. Estamos aí mostrando miniatura do homem. É nada, tava mexendo nela aqui agora há pouco, né? Resolvi mostrar pra vocês. Tá aí a oficina do homem, ó. Será que é meio atrapalhado? Você não falou isso não. Aí, ó, acabei de dar uma arqueada nessa escaninha aqui. Fiz essa pranchinha também agora há pouco, ó. Super fácil de fazer também, ó. Do vaguinho, você tá é doido. Arquei aí no jeito mais simples possível. Aí, ó. Positivo. Lameirão aí. Na base da fé. É nada. Ficou meio tortinho, mas tá de boa. Vou colocar a prancha aqui, ó. Aí fica qualificado até umas horas, hein? Você é louco. Isso aí, ó. Acabei de dar uma arqueada aí na escaninha. Próximo a mexer é esse Mercedão aí, né? Esse aqui é uma Mercedes. Fala aí que caminhão que vocês acham que é esse aqui nos comentários. Aí eu vou deixar umas imagens aqui como é que era essa Scania antes e depois da transformação, né? Aí vocês veem se mudou um pouco, vocês calculam aí se mudou um pouco. Beleza? Fica com as imagens aí, então.